Olá a todos, bem-vindos à Juice Academy. Temos hoje o gosto de ter connosco aquela que foi considerada a melhor empresária da Europa em 2011, correto? Ok. Certo. Cresceu no meio da cortiça, criou a primeira marca de acessórios de moda em cortiça e tornou-se uma grande empreendedora e mulher de negócios. No auge do sucesso, vendeu a sua marca, a Pelcor, e o seu empreendedorismo mudou de produto para pessoas, onde saiu uma nova marca, O Amor Existe. Uhum. Ok? Certo. Então, a minha primeira pergunta para a Sandra é Sandra Correia ou Sandra Isabel Correia? Sandra Isabel Correia. Porquê? Qual é a diferença? Porque o meu nome de batismo é Sandra Isabel Correia, só que a nível profissional, quando eu comecei, era muito mais fácil o Sandra Correia. Só que o Sandra Correia é muito dentro da caixa, é muito formatado. E quando eu desformatei e saí fora da caixa, como se costuma dizer, então resolvi adotar o meu Sandra Isabel Correia, que é o meu nome original, e no fundo também para fazer uma separação entre a Sandra empresária produto e a Sandra empresária pessoas. Muito bem, muito bem. O que é para si o empreendedorismo? Vamos lá ver, eu acho que, na minha opinião, somos todos empreendedores, todos nascemos empreendedores. Ou seja, todos os dias nós temos que empreender. O que é empreender? É criar. Não é mais nada do que criar. Ou seja, eu hoje tenho que já amanhã pensar o que é que eu vou fazer amanhã. Eu tenho que organizar, eu tenho que criar algo para amanhã. Seja para o meu dia, eu tenho que ser criativa. Seja o que é que eu vou fazer de almoço, o que é que eu vou fazer de jantar. Então, já estou a empreender, eu estou a criar. Então, todos nós na nossa vida somos empreendedores, temos que criar algo indiretamente ou diretamente. Agora, o que é que acontece? Para mim, o empreendedorismo está muito ligado à liderança e nem todos nascemos líderes. Então, ser empreendedor ou o empreendedorismo, o que significa para mim é ser um bom líder dentro da nossa própria criação. Ok. Na nossa área, na área comercial, tentamos desenvolver líderes, ok? Diz que nasce líder? Nasce líder. Nasce sim. Líder. Nasce líder. Nem toda a gente sabe ser líder. Mas pode-se aprender a ser líder? Pode-se aprender a ser líder, exatamente. Existe formação de cursos de liderança para as pessoas aprenderem as técnicas a serem líderes e pode haver realmente uma transformação da pessoa, mas o ser líder é inato. Porque o ser líder não é só dizer eu quero, posso e mando, é muito para além disso. É saber colaborar com as pessoas, é saber trabalhar com os seus colaboradores. Quem é líder tem sempre um grupo de pessoas à sua volta ou irá ter num futuro. Então é preciso ser também bom nas relações humanas, é preciso nos momentos mais difíceis em que temos que tomar decisões, mesmo que não seja a decisão certa, o líder tem que aceitar como tal ou assumir como tal. Portanto, tem que ser completo para ser líder. Então, a Sandra nasceu líder. Sim, desde miúda. Quando é que descobriu? Que idade é que tinha? Segundo os meus pais, aos 3 anos. Aos 3 anos. Que evento é que aconteceu que eles sentiram? Olha, aqui temos aqui um líder. Eu digo isto porque eu tenho uma netinha com 2 anos e ela apanha música super rápido e aprende letra. Uau, tem ouvido para a música, não é? Então, seus pais viram que a Sandra tinha, sim, liderança. Numas férias em Benidorm, tinha eu 3 anos. Eu ia de férias sempre no verão com os meus pais para Benidorm e o meu irmão. Nós somos 2 irmãos. E então a minha mãe diz que eu com 3 anos eu queria já jogar nas máquinas, na altura nos flippers. Ok. E então que eu punha-me à porta da casa das máquinas a pescar o olho aos ingleses e ele pescava o olho e pedia-lhes dinheiro para ir jogar nas máquinas. E então a minha mãe diz que eu desde miúda que já tinha arte para o negócio, que já era líder, que já sabia o que é que queria. Depois lembro-me de eu tinha os meus, não sei, 6, 7 anos. O meu irmão dormia numa divisão da casa mais afastada de nós. E então o meu irmão dizia, Sandra, vem dormir comigo para eu não ter medo. E eu dizia, eu vou, mas são 5 tostões. Cobrava por segurança. Sempre. Então, desde pequenina que
Os meus pais dizem que eu já tinha esta veia para o negócio, já tinha esta liderança para criar, para fazer, para. Ok, eu não faço nada de borla, entre aspas, claro que sim, mas pronto, na altura Já era, sabia já acrescentar tinha. valor aos seus serviços. Era, E era. então, mais tarde, quando é que realmente disse, ok, não, isto é para onde o meu caminho, a minha carreira vai seguir por aqui? É, essa noção, ela só veio já eu tinha terminado a faculdade. Porque eu sempre tive dois sonhos, um ser jornalista e o outro ser famosa. Na altura, depois fui para a faculdade e percebi que o jornalismo não era muito bem aquilo que eu gosto de escrever, gosto de comunicar. O jornalismo estava muito mais ligado à comunicação. Eu sou uma comunicadora nata, nasceu comigo também. Então percebi que o jornalismo gosto, mas não era muito bem essa veia. O facto querer ser famosa, hoje eu percebi porquê e podemos falar disso mais à frente. O que é que o ser famoso significa hoje e que tem a ver com a Sandra Isabel Correia. Mais tarde, quando eu comecei a trabalhar com o meu pai na fábrica, acabei a licenciatura em Lisboa e decidi O seu voltar. pai é empresário? O meu pai é empresário, é a segunda geração de uma empresa familiar na área da cortiça e eu sou a terceira geração. Portanto, o negócio da cortiça já começou com o meu avô nos anos 30. Meu pai, portanto, é a segunda geração e eu depois comecei a trabalhar com o meu pai a pôr em prática aquilo que tinha aprendido na faculdade. Que idade é que tinha? Eu tinha 24 anos na altura. Só que, entretanto, eu desde miúda que vivi na cortiça e era uma apaixonada pela matéria-prima. Então, depois de ter estado cerca de 10 anos a aprender sobre o ofício, sobre a cortiça, a desenvolver e a trabalhar todas as áreas do setor dentro da própria empresa, numa época de crise, eu tive uma ideia, eu e o meu pai, que foi criar um guarda-chuva e a Pelcor. Então, a partir daí, eu percebi que esse era o meu caminho, que era o meu sonho. Porque na empresa do meu pai, nós produzimos ainda hoje, da nossa hoje a empresa da família, a parte de baixo da rolha de champanhe. A rolha de champanhe é composta por dois discos e um corpo. E nós na fábrica produzimos a parte de baixo da rolha, mas e trabalhamos com o mercado do champanhe italiano, francês, espanhol, a nível mundial. Então, quando eu criei a Pelcor, eu percebi que eu sempre quis fazer algo mais do que os discos para rolhas, porque aquele era o sonho do meu pai, não era o meu sonho. Eu queria mudar o mundo da cortiça, eu queria tornar a cortiça moda. Então foi aí que eu percebi, ok, este é o meu caminho. E eu não comecei a Pelcor a pensar que queria ser líder, mas depois percebi mais tarde que afinal era uma boa líder. Muito bem, muito bem. E pronto, hoje em dia já recebeu variados prémios. O que é que se sente, o que é que significa para si esses prémios? É do sonho pronto, tornar-se realidade e conceituado por outras empresas, por outros E setores? assim, quando eu ganhei o prémio em 2000, aliás, quando me convocaram para fazer a minha candidatura ao Prémio da Europa, eu achei que isso era assim uma coisa, porque é eu. Pronto. Mas ok, bora lá, o não já está, podemos ter um sim. Eu penso sempre assim. Então, quando eu depois ganhei o prémio, eu claro que eu fiquei muito feliz, mas eu levei tempo e até bastante tempo a aceitar que o prémio era meu ou que eu o merecia. E porquê? Porque eu nunca fiz nada por causa dos prémios. Eu sempre trabalhei e tudo o que fiz foi por amor à cortiça e por amor ao negócio e por amor apenas. Então, quando eu ganhei o prémio, eu achei que aquilo era um prémio tão grande porque eu não fiz nada para o merecer, porque eu fiz tudo por amor e paixão. Mas depois, mais tarde, então percebi que realmente num prémio não era só meu, era da minha equipa, porque eu sozinha não sou nada, não é sempre minha, dos meus colaboradores na época, mas que realmente eu tinha feito algo de grande. Eu tinha feito uma obra e deixei uma obra feita. Aliás, eu tinha feito aquilo que nunca ninguém tinha feito, que foi, no fundo, tornar a cortiça moda e levá-la aos quatro cantos do mundo e transformar a cortiça num produto nobre no, na área da moda como é hoje. Então eu percebi que realmente tinha pegado em algo que era tão tradicional e inovado de tal forma que eu fui reconhecida por esse mérito. Apesar de eu não ter feito isso com essa intenção, eu percebi
que foi valorizado, foi valorizado, sim, foi valorizado. E claro que a partir daí abriu-me imensas portas. E esse, não só esse prémio, como depois em Portugal o prémio do ano a seguir, que foi da prémio da revista Máxima e do Jornal de Negócios Melhor Empresária, melhor mulher de negócios em Portugal, e depois os prémios que recebi nos Estados Unidos. Então aí já, ok, apesar de nunca ter trabalhado com esse objetivo, aí já ficava contente e orgulhosa de mim, da minha equipa e do trabalho, porque saía, suávamos muito. Exato. Eu tive 13 anos sem ter férias para conseguir chegar aí. Portanto, não é fácil. Para os ouvintes que nos estão a ouvir, o que é que isso quer dizer? Porque as pessoas dizem, eu quero ser empresário para poder fazer o que eu quero, não é? Ir de férias quando eu quero, ganhar muito dinheiro e desfrutar da vida, não é? Ou como é que é essa vida de 13 anos sem ter férias? É assim, quando nós trabalhamos e o negócio é nosso com amor e paixão, nós nem sentimos falta das férias. Nós trabalhamos 24 sobre 24. Então, eu, como o meu mercado era internacional, eu nunca parava nem ao fim de semana. Ou seja, no sentido que hoje as tecnologias, estávamos sempre em contacto. Eu até me lembro que eu fazia anos, e já penso que foi em 2015, salvo erro, ou 2014, e eu recebo uma reunião, uma convocatória para estar no Dubai, exatamente na altura do meu aniversário. E eu pensei assim, ora bolas, nem sequer consigo passar o aniversário com a minha família. E é verdade, e o meu irmão, por acaso, convidei-o para ir comigo, para eu não ir sozinha, e fomos os dois e passámos vários dias no Dubai, onde eu tinha as minhas reuniões, e tive que abdicar do meu dia de aniversário com a minha família por causa do negócio. Então, temos que organizar muito bem, e para manter este equilíbrio, temos que ter realmente uma grande concentração e foco em nós próprios. E o que me ajudou muito durante estes 13 anos para eu aguentar tudo isso foi sobretudo a meditação e o mindfulness que eu faço todos os dias e que me conseguiu manter o meu equilíbrio. Eu lembro-me de acordar na China a uma hora que em Portugal não tinha, era muito mais à frente, como eu costumo dizer, e a fazer a minha meditação de manhã. Depois chegava a Portugal, vinha dormir a Lisboa, comia um franguinho assado para matar saudades. No dia seguinte, lá fazia a minha meditação outra vez e apanhava o avião para Nova Iorque. E isto durante... Era o dia-a-dia. Era o dia-a-dia, portanto, foi o que manteve o equilíbrio. Ser empresário ou ser empreendedor não é fácil. Agora, quando eu hoje faço mentoria e quando os empreendedores vêm ter comigo, dizem-me assim, eu quero internacionalizar, eu quero que a minha marca abra caminhos internacional para a Europa, para os Estados Unidos, para o Canadá. E a minha pergunta seguinte é, e estás pronta ou pronta para abdicar da tua vida? Ah, isso não. Então não vale a pena. Então... Mas abdicar, pois é, isso é o que muitas pessoas acham que o empreendedorismo, ou ser empresário, é pronto, como diz, ganhar dinheiro e ser famoso e etc. Mas esquecem-se que tem que pedalar muito. Tem. O que lhe faz pedalar muito é ter a paixão pelo aquilo que estão a fazer e saber o que querem. Se não tiver paixão, não vale a pena. Não é? Qual é a diferença entre os empreendedores e o empresário? É assim, o empresário é aquela pessoa que cria a sua empresa, o seu negócio, que começa por ser um empreendedor. Portanto, o empresário é sempre o resultado de um empreendedor. O que é que acontece é que o empresário mantém o seu negócio praticamente a vida toda. Ou seja, o empresário não tem aquele aquele bichinho de, ok, eu criei o meu negócio, eu agora vendo, já está pronto para andar, eu desapego, vendo e vou criar outro, desenvolvo, está pronto para ganhar asas, vendo. Então, o empresário é aquele que faz crescer o seu próprio negócio, mas que mantém sempre a área de negócio e o seu negócio, a sua empresa. O empreendedor é aquele que cria, que desapega, porque é um visionário e então está sempre a querer criar, é o bichinho da criação, tem a ver com a criatividade. E então posso dizer que a Sandra é empreendedora e o seu pai é empresário. É empresário, é isso mesmo. Muito bem. E então foi difícil
pronto, depois daquele carinho e criar a Pelcor, foi difícil vender? É assim, não foi difícil, porque após 13 anos a abrir caminhos, após 13 anos de amor e paixão, como tudo eu sou empreendedora, e eu paralelamente à Pelcor fui sempre criando outros negócios mais pequenos, outras atividades, chegou uma altura que eu disse, eu quero mudar outra vez, eu quero fazer outra coisa. E chegou a altura, eu já não tinha o amor e a paixão, porque já estava cansada. Para mim, eu já tinha atingido tudo aquilo que eu queria atingir. E quando eu dizia no início da entrevista, quando eu era pequena, que eu queria ser famosa, no fundo, eu queria o meu o famoso, entre comas, eu queria levar a Cortiça ao mais longe. Eu já tinha ganho os prémios que ganhei. Eu deixei a Pelcor no MoMA. Estivemos no MoMA em Nova Iorque durante 4 anos. Eu ofereci a Pelcor Obama, eu estive com a convite do Departamento de Estado americano nos Estados Unidos, eu ofereci à Madonna, eu ofereci à Pink, eu deixei a Pelcor no topo. Eu disse, ou eu saio agora, que está lá em cima, eu já estou cansada, ou então, porque há a curva, não é? Uhum. O ciclo de vida, ou então a partir daqui eu já não tinha a motivação que tinha, então daqui a marca vai começar a descer. Então a minha decisão foi essa, foi mesmo vender a marca e desapegar no auge. E enquanto eu ainda tenho, na altura tinha 45 anos, agora tenho 47 e tenho idade e vigor para ir fazer outras coisas. Muito bem, falou-me do Obama, teve a oportunidade de viajar imenso e concretizar muitos projetos e de conhecer imensas pessoas, um deles o Barack Obama. Como é que é fazer parte dos projetos tão gratificantes como foi a New Beginning? É um orgulho. Lá está, quando a embaixada americana contactou comigo e me disse que me queria, portanto, candidatar ao programa do New Beginning, eu fiz a mesma pergunta. Porquê eu? Pronto, mas tinha razão de ser, porque a Pelcor já estava em Nova Iorque, no MoMA, portanto, já estava em várias lojas e tinha toda a razão de ser. Então fizemos a candidatura e eu fui selecionada entre os 91 países. Fui selecionada a representar Portugal e ao todo éramos 28 países, 28 empreendedores. Foi maravilhoso, foi uma experiência maravilhosa. Eu tenho muita cultura americana, a minha mente é muito think out of the box, e então para mim foi muito fácil e foi maravilhoso, porque abriu-me, eu percebi muito bem a cultura, como é que os americanos trabalham, e a partir daí ajudou-me também no desenvolvimento e na implementação da marca nos Estados Unidos. Eu percebi ao longo do meu caminho que, se nós somos uma marca portuguesa e se nós queremos desenvolver e implementar a nossa marca, o nosso negócio nos Estados Unidos, então são necessárias toda uma série de formalidades, ou seja, abrir empresa nos Estados Unidos, onde abrir, em que estado, onde é que temos os melhores taxes, etc. Depois, nós, Pelcor, uma marca de acessórios de moda, tínhamos que ter um gabinete de relações públicas. Para quê? Press, para nos mídia a marca pudesse ser reconhecida. Tínhamos que fazer certas feiras, tínhamos que ter uma warehouse para distribuir o produto, tínhamos que criar uma loja online apenas para o mercado americano. Então, tínhamos que ter colaboradores americanos. Então, tive que criar mesmo a empresa e criar uma segunda Pelcor lá. E isto tudo ajudou-me, no fundo, a abrir estes horizontes e aprendi imenso. E, sobretudo, por durante o New Beginning, para além de ter conhecido outros empreendedores americanos, também tivemos masterclass, algumas em várias áreas, vendas, marketing, financeiro, como é que os americanos pensam nessas áreas. Exato. E isso foi muito, muito importante. Seria interessante fazer um projeto desse aqui em Portugal e convidar várias pessoas, de empreendedores de outros países, sim, e fazermos nós aqui? Sim, sim. É um encontro, participação, claro que sim, porque há uma troca. E isso é muito importante. E depois, sobretudo, o networking que se faz, exato, a partir daí. Exato. Por exemplo, eu graças ao New Beginning e tudo o que desenvolvi após esse tempo, o que eu hoje faço é mentoria profissional. O que eu hoje faço, a Sandra Isabel Correia hoje, acompanha empreendedores e orienta empreendedores e os seus negócios na sua parte profissional. E, por exemplo, o que é que acontece? Eu tenho bases de
de dados ou contactos de investidores americanos e de investidoras americanas que querem investir em Portugal. E então eu neste momento funciono como uma connector, ou uma facilitadora, em que eu faço o mentoring e quando vejo que existe um bom negócio com uma boa potencialidade, faço a ponte para o investimento excelente americano. Então, no fundo, abriu-me estas conexões, não, estas ligações, connections, e eu funciono como uma ponte entre Portugal e Estados Unidos, sobretudo Estados Unidos, porque foi onde eu realmente desenvolvi grande parte da minha atividade empresarial e como empreendedora. Excelente. Eu vivi 20 anos no Canadá e 5 anos nos Estados Unidos, e quando vim para Portugal em 89, muitas pessoas diziam americanices, gente a trabalhar com objetivos, motivação, metas, sonhos, etc., com sistemas. Como é que se compara a mentalidade de americana ou norte-americana com a mentalidade portuguesa do empresário? Que experiências é que tem nessa situação? É diferente. Nós, em Portugal, os portugueses, nós queremos, por exemplo, para nós, temos uma ideia, temos um negócio, mas é tudo muito difícil. É muito difícil. Para os americanos, não. É fácil. É tudo um passo mais que temos que dar, sonho, não é? E o sonho concretiza-se. Ou seja, a mentalidade americana é eu quero, eu posso. E por que não? As portas abrem-se muito mais facilmente. Eles são excelentes comunicadores e têm um networking maravilhoso. Eu lembro-me, durante os 4 anos que estive lá mais assiduamente, os meus mentores eram americanos, amigos meus americanos que eu fui conhecendo ao longo do tempo, e não eram portugueses, eram americanos. E eu dizia, olha, eu preciso de uma empresa de relações públicas. E eles diziam, olha, eu conheço uma assim, assim. Eu lembro-me, era um último dia de trabalho, eu regressava a Portugal num sábado, era uma sexta-feira. E eu tirei essa sexta-feira, estava de fato treino, porque eu tirava, não tinha férias, mas eu procurava durante o tempo que estava fora, pelo menos tirar um dia para estar sem make-up, sem à vontade e de passear. E lembro-me que nesse dia ele mandou uma mensagem e disse-me, Sandra, vamos tomar café, vamos conversar um bocadinho, e fomos. E eu disse, olha, eu preciso disto assim, assim, achas que quando eu voltar cá conseguimos? Ele disse, espera. Fez uma chamada e disse-me, olha, daqui queres ir comigo, estás assim, em fato, não te importas, vamos ter uma reunião, bora lá. Peguei nos produtos, fui em fato de treino e fui. E fiquei a trabalhar com aquela empresa de relações públicas, porque, por sinal, na altura ainda fazia parte do grupo da Ivanka Trump. Da Ivanka Trump, a esposa, a ex-mulher. Ainda fazia parte desse grupo. E pronto, então esta disponibilidade que nós portugueses não temos neste sentido. Agora imagino, está de fato treino, se calhar até tem, mas a maior parte não. E dizem-lhe assim, vamos ali a uma reunião. Exato. Não, porque eu não estou bem vestido, porque eu não... A formalidade, não interessa. Interessa é o produto ou o valor que estás a trazer, interessa é o produto, é o valor e é a disponibilidade. Como é que passamos isso aqui para os portugueses que nos estão a ouvir? Pessoas com 18 anos e 15 anos, como é tem que a ver com a educação. Essa praticidade? Tem a ver com a educação, tem a ver sobretudo com o trabalho que vocês fazem, não é? Mas também com a educação. E dizer-lhes, se surgir uma oportunidade, nunca devem dizer que não, se a sentirem. Porquê? Porque nós muitas vezes, por causa dos estereótipos e por causa da formatação que temos como seres humanos, sobretudo em Portugal, nós dizemos, ai não, eu não quero, porque eu não estou bem, porque eu tenho que ir mudar para um fato e uma gravata. Um fato e uma gravata não mostra nada. Exato. É só, eu chamo-lhe, passo a expressão, uma embalagem. Não é? Exato, o que interessa exato. É se me chegou um empreendedor, é? É o conteúdo, é a motivação, a energia que nós colocamos nas coisas, não é? E isto tem a ver com a mudança, uma nova educação, uma nova maneira de olhar para nós e de dizer, os negócios não dependem de estereótipos, os negócios dependem sim de uma boa energia, de uma boa ideia e da motivação que nós temos. E outra coisa que eu também costumo dizer aos empresários e empreendedores, portugueses sobretudo, é a segunda pergunta que eles fazem é, mas e o investimento? E o dinheiro, é preciso o dinheiro? Claro que o dinheiro é importante e é preciso. E eu costumo dizer, mas se tiveres uma boa ideia,
dinheiro se tiveres, se tiveres uma boa estratégia, se for um bom negócio, o dinheiro aparece. Exato. Portanto, isso é o menos. Agora, demonstra-me que é uma boa ideia, que tens mercado, que existe um business plan e que tem futuro. E a tua liderança. E a partir daí, bora lá. Exato. Pronto, a maioria das empresas é as pessoas que fazem as empresas, não é? É. E como qualquer outra empresa, nós estamos sempre a tentar recrutar pessoas que com esse tipo de mentalidade. E eu vejo muito aqui em Portugal, muitas vezes, eu já tentei ser empreendedor, eu já tive empresa, as coisas não correram bem. E a mentalidade americana, norte-americana é, se não faliste 3 empresas, não sabes o que andas a fazer, não é? Não, mas tem que ser. Essa é a mentalidade que eles têm, não é? E o falhar aqui, faz parte. Mas aqui sentimos, vejo que se a pessoa não deu certo, é muita dor de cabeça, e os IVAs, e os taxas, e não sei o quê, etc. E abandonam muito facilmente. Como é que fazemos que eles não abandonem? É um trabalho de mentalização. É um trabalho de educação de mentalidade. Temos muito trabalho para fazer pela frente, mas sobretudo eu na minha mentoria e tenhamos chegado muitos empreendedores com bloqueios, dificuldades, obstáculos aqui em Portugal, mas muitas vezes o problema não é do negócio, é deles. Exato. É da maneira, a percepção que eles têm de si mesmo, dos bloqueios que têm. E quando depois eu no fundo, eu descasco a cebola com eles, como eu costumo dizer, eles dizem, mas afinal, isto é fácil, eu já sabia isto. Claro, só que a perspectiva tem é medo de tentar. E o medo é o nosso maior obstáculo. Como é que se supera o medo? Eu sei que o seu irmão era uma moedinha, não é? Mas é que... É assim, comigo, eu sou uma pessoa, eu não tenho medos. Porquê não tenho medos? Já nasceu comigo e com a minha... Eu nasci, como é que eu ia dizer, diferente. Ou seja, quando eu fui para a escola a primeira vez, o meu irmão é mais velho do que eu, 3 anos, e então a minha mãe disse ao meu irmão, vais por aqui, leva a tua irmã, este é o caminho, Sandra, tu vais sempre por aqui, vens sempre por aqui. Eu disse, está bem. Foi a única vez que eu fui por aquele caminho. Porque eu sempre fui, eu gosto de conhecer, aventura. Eu sou aventura, eu sou muito curiosa. Então, desde, é inato, em mim já nasceu comigo. Claro, é assim, claro que tenho medos, não é? Que me assusto, não é? Às vezes, aqueles medos. Mas os medos lhe assusta, não o deixa impedir de tentar. Não, eu sou afoita. Ok. Pronto, então desde miúda. Por isso, quantas vezes eu fui, a maior parte sempre sozinha, abrir caminho para os Estados Unidos. Eu fui à procura, eu fiz as reuniões sozinhas. Aliás, a Pelcor foi a primeira marca de acessórios de moda nos Estados Unidos. Então, eu fiz algo que nunca ninguém tinha feito. E isso só se faz quando nós não temos medos. Quando nós vamos em frente, quando acreditamos e acreditamos em nós. E quando nós sabemos quem somos, de onde vimos e para onde vamos. E qual é a nossa missão aqui? O que é que nós temos que partilhar ao mundo e partilhar com os outros? Eu acredito. Eu naquela altura, e acredito hoje, mas era meu na minha marca e no meu trabalho. Como eu hoje acredito nos empreendedores, como eu hoje acredito nas pessoas. E por isso é que eu criei também o Women's Club, que é outro movimento que tenho, para promover a igualdade de oportunidades e de género, sem estereótipos. As pessoas têm medo, então bora lá retirar este medo, vamos trabalhar e venham comigo que eu levo-vos comigo. Então a ação tira o medo? Tira. Não é? Cair é normal, mas temos é que... Erramos, tentar. Batemos com o nariz na porta, não Exato. É? Mas há outra porta ao lado porta, e nós aprendemos janela, com os erros, aprendemos com as falhas, aprendemos com tudo isso. E então, falando um pouquinho do Women's Club, eu tive a oportunidade de entrevistar a dona Leonor Freitas e ela dizia-me que a primeira feira que ela foi, acho que deu uma caixa de vinho. Isso o que é que fez? Voltei outra vez, segundo já vendi 3, depois já vendemos 4 e agora a situação está a andar para a frente. Mas uma pergunta que eu lhe fiz e gostava de fazer assim, ela estava no mundo dos homens, uhum. Número 1 na parte do vinho, número 2 na parte de empresário. Uhum. Sentiu alguma diferença também na sua trajetória empresarial, a diferenciação entre ser homem e mulher? Não, e vou explicar porquê. O meu setor é masculino e eu fui a primeira mulher que realmente rompeu com a tradição e com tudo aquilo que era habitual. O facto de ser mulher, não, porque
os meus colegas e empresários eram tudo empresários mais velhos do que eu, da idade do meu pai. Eu era uma jovem, então eles achavam-me graça, okay, por ser mulher, mas recebi sim, o que senti foi sobretudo o facto de ser jovem, porque eles achavam graça e tal, mas não me levavam a sério, porque era muito jovem. E lembro-me que tinha um empresário, que é um dono de uma empresa de cortiça, que eu tinha que negociar com ele a venda de umas rolhas. E aprendi com ele a pôr 5 tostões a mais no preço que eu queria, porque eu já sabia que ele me ia sempre pedir 5 tostões mais baixo. E então negociar. E então foi assim que eu fui ganhando essa confiança. Onde eu, e já agora também gostava de fazer referência a isto, muitas vezes eu não senti essa desigualdade nesse campo. Onde eu senti maiores dificuldades foi mesmo, e não tem a ver com desigualdade, tem a ver com o próprio trabalho em si, foi sobretudo na área de negócio da moda, neste caso, que é uma área muito competitiva, como é a dos vinhos, muito competitiva. Nós temos que saber superar as falhas. E quando me estava a contar isso da Leonor Freitas, que ela só vendeu uma garrafa de vinho, no início eu lembro-me, era eu que íamos fazer a Feira de Madrid e eu é que carregava o carro, ia a conduzir com a minha colaboradora para Madrid. Chegávamos lá, tínhamos aqueles stands formatados, montávamos o stand, pronto. E eu dizia sempre, um dia eu quero ter um stand Spellcore bonito em que eu chego e o stand já está montado. Porque eu via as outras marcas, os donos das marcas, ou os vendedores, só chegavam no dia seguinte. E eu já lá estava o dia anterior, depois não sei quantas horas de viagem, exato, a montar o stand e aquilo tudo. Então há um dia realmente, anos mais tarde, em que nós temos 2 stands Spellcore. O meu sonho tornou-se realidade, o meu stand. Então pensei, é agora. E lembro-me que fomos fazer a feira em Las Vegas, na Magic, eu com a minha colaboradora, e a intenção era chegarmos lá e já o stand estava tudo contratado, tudo pago, tudo pronto, e não temos trabalho nenhum. É um belo engano. A vida traz-nos muita coisa. Então, quando chegámos lá, a Las Vegas, o stand ainda estava em LA, estava parado na alfândega. A feira começava na segunda-feira. No domingo o stand não chegou, foi uma série de mordomias para desalfandegar o stand, para resolver. Perdemos o primeiro dia de feira, o stand só foi montado na segunda-feira à noite, e comigo, porque eles também não estavam a perceber como é que haviam de montar o stand, portanto, tive eu que estar a montar o stand, terminámos, era 1 da manhã, na terça-feira de manhã já lá estávamos, perdemos o dia de feira, mas fizemos a feira, ou seja, com o stand. Mas aquele sonho que eu tinha, a ideia de não, eu quero ter, não. Eu acabei por passar as passas do Algarve, com os erros aprender e nunca desistir. Então, para mim, eu nunca senti muito a parte da desigualdade, senti sim que a própria vida nos traz os obstáculos para nós crescermos, sejam em termos de desigualdade, sejam em termos profissionais, sejam em termos de atividade, estratégia, é mesmo para nós crescermos. Ou seja, os sonhos dão trabalho. Os sonhos dão trabalho. É outra pergunta que eu tinha aqui, que eu acho interessante, conhecendo um pouquinho a Sandra, é tudo acontece porque tem de acontecer? Tudo acontece com causa e efeito. Nós costumamos dizer que isto foi coincidência, não existem, as coincidências não existem, o que existe é um efeito de algo. Por exemplo, quando nós colocamos, tudo depende da nossa energia, se nós colocamos energia numa intenção, há uma causa, nós já estamos a enviar energia para algo, seja um sonho, seja uma ideia, seja um relacionamento, seja o que for com outra pessoa, etc. Então, o efeito já é o resultado dessa causa, dessa energia. Portanto, nada acontece por acaso ou porque tem que acontecer. Ele acontece simplesmente pelo equilíbrio entre as energias. Agora, o que eu acho e que gosto muito de partilhar é que
nada acontece por acaso ou por tem que acontecer, mas acontece sempre no tempo certo. E a nossa reação com o que nos acontece é que vai determinar os resultados que queremos, não é? Nós é que somos os maestros, mas não há mais ninguém. Temos que passar por essas situações para aprender delas, não é? Temos, okay? Temos. E o que eu sinto é que muitos empresários ou empreendedores, ao princípio, abandonam demasiado cedo antes de chegar àquela situação que lhes vai levar para outro nível. Sim. E ficam por ali. Voltam atrás. Porque sim, a montanha... Não avançam. A montanha é grande. É grande e temos é que ser passos, muito não é? Resilientes, temos que ser muito persistentes. E temos que realmente, ok, eu errei, não correu bem, não correu como eu estava à espera, por qualquer razão isto aconteceu. Lá está aquilo que nós pensamos que aconteceu, por qualquer razão. Mas nós mais tarde vamos perceber que foi a nossa energia ou algo que tinha que ser assim para nós aprendermos e fazermos de forma diferente na próxima vez. É uma aprendizagem constante. Eu lembro muito da minha avózinha que Deus tem, ela sempre dizia, não há mal que para bem não venha. Mas naquele momento a gente não acha que vai vir bem naquilo, não é? Falando em intuição, eu sei que é uma grande fã da Pink, vamos ter a Pink em Portugal? Eu espero que sim, no próximo ano. Próximo ela ano? Ela vai anunciar agora este verão, ou seguir ao verão a tour na Europa, e eu espero que a Pink venha no próximo verão a Portugal. Mas há uma história muito engraçada pronto, dessa entusiasmo pela Pink, que teve aí uma intuição e que mudou a sua viagem. Pode-nos contar um pouquinho essa história? Sim, então, eu vi a Pink a primeira vez em... Lá está, eu não tinha férias e sabia que a Pink ia a Londres, era 25 de Abril, feriado em Portugal, e então pensei, era uma sexta-feira, pensei, ok, tira a sexta-feira, o fim de semana, aproveito e vou ver a Pink, e tiro o fim de semana, dá para eu ir e vir. E vi a Pink em Londres e fiquei fascinada com o concerto, adorei, não a conheci ao vivo e achei maravilhosa. Entretanto, decidi, quando voltei a Portugal, decidi fazer uma tote bag cor-de-rosa com a imagem da Pink em cortiça. Okay. E então, portanto, destinada a ela. Fiz uma edição, limited edition de 10 unidades, em que depois enviei uma unidade para o PR em Nova York, e como a Pink faz anos em setembro, então preparei 6 tote bags e enviei para a Pink diretamente em setembro. Nessa altura, e porque 6, uma para ela e a outra na carta que acompanhou para ela oferecer aos seus convidados, a quem ela quisesse. Foi 2013 e nesse ano foi quando eu fui realmente convidada a integrar a comitiva do Departamento de Estado americano do New Beginning. E nós, nesses, como são vistos americanos e como são tanto programas americanos, nós temos uma data de regresso a Portugal. Não podemos ficar nos Estados Unidos mais do que um mês após aquela data. E eu tinha a viagem de regresso. E lembro-me que eu ia a conduzir para Lisboa, para ir apanhar o avião, e senti que eu quero ir ver a Pink outra vez ao vivo, a LA. E o que é que eu fiz? Mudei a viagem, de regresso, comuniquei ao Departamento de Estado americano que ia, em vez de regressar a Portugal, que ia apanhar um avião para LA, de Nova York para LA, ficava mais uns dias em LA, depois é que regressaria a Portugal. Porque nós, quando fazemos esses programas, temos mesmo que regressar a Portugal. O objetivo do programa é aprendermos nos Estados Unidos e implementar no nosso país. Pronto. O que é que acontece? Então, eu fui ao concerto, comprei o bilhete no Mercado Negro e levei a mala que eu tinha entregue ao PR nos Estados Unidos, em Nova York. Eles tinham a mala direitinha, nova, e eu levei a mala comigo. E fiz um cartaz também a dizer "I came all this way from Portugal, do you sign me?" E fui ao concerto. Fui a primeira a chegar, porque nós em Portugal vamos muito cedo para os concertos, eles lá não, os americanos só chegam por volta das 8 da noite. Eu fui ao concerto e após algumas peripécias, depois o meu bilhete não foi lido e depois as seguranças ajudaram-me e depois eu, pronto, conseguiram me colocar na frente onde seria o meu lugar. E quando foi o concerto, a Pink vem e eu atirei-lhe a mala caiu mesmo aos pés dela. E ela olhou a mala, agarrou e quando olhou, sorriu para a mala. E eu aí percebi que ela percebeu, que ela deve ter lembrado das que recebeu. Não, e ela certo. Posou com a mala. E essa é a foto que eu tenho, exato, dela, exato. Com a mala em palco.
Depois a seguir eu tinha um cartaz, um A4, à minha frente tinha duas suecas enormes, com cartaz enorme, e o meu era pequenino, um A4, eu atrás delas pequenina, e a Pink a cantar, e quando a Pink acaba de cantar, ela vem, passa por cima das raparigas e chama-me e vem autografar o meu cartaz. Então, pronto, aí foi um sonho tornado realidade e no fundo mostra esta resiliência e seguir também a intuição. A Pink para mim representa a mensagem do mundo. Ela passou muito na vida dela e a mensagem que ela passa é de amor incondicional. E é exatamente isto, resiliência, de seguir o coração, de ajudar as outras pessoas, de ser uma voz para o mundo. E eu inspiro-me muito nela e revejo-me muito nela também. Uau! Como a Sandra sempre foi uma empreendedora, neste momento ajuda outros empreendedores a fazer o percurso deles. Fala-nos um pouco deste novo projeto. Este novo projeto é algo que eu senti dentro de mim, que quando eu fiz o desapego da marca, e já estava a sentir isso da empresa, eu queria ajudar outros empreendedores. Além disso, quando eu terminei o New Beginning nos Estados Unidos em 2013, eu criei em Portugal o New Beginning for Portugal. Porquê? Porque é o mesmo programa, mas foi aplicado cá. Eu pedi autorização ao Departamento de Estado americano e trouxe o programa para Portugal, e durante 2 anos trabalhei com 400 empreendedores e ajudámos eles a concretizarem os seus negócios, os seus sonhos em negócio, e acabámos por transformar a vida deles a nível físico, a nível mental e a nível espiritual. Foi um programa que durou 2 anos, porque para mim tudo tem um princípio, meio e um fim. Lá está o empreendedor. Pronto. Então, ao fim de 2 anos, fizemos obra e eu percebi isso, que as pessoas precisam muito ser ouvidas, as pessoas precisam ser orientadas e precisam de alguém também, para além da experiência que têm de vida, que tenham uma mentalidade diferente, muito mais à frente, visionária, e que sinta também os seus obstáculos e os ajude a ultrapassar os seus medos e a transformar o monstro que as pessoas têm na sua mente em algo bonito e que não é monstro nenhum, que é apenas amor, e que esse amor pode ser muito mais bonito do que aquele monstro que nós criamos dentro de nós. Então, o monstro das bolachas. Então, eu senti essa necessidade e criei, este ano, criei a marca O Amor Existe, porque percebi que as pessoas sabem que o amor existe. Toda a gente fala de amor, mas ninguém vive o amor. As pessoas esquecem-se que o amor existe dentro delas. Existe para os outros, para os filhos, para as famílias, mas as pessoas esquecem-se do principal, que o amor está dentro delas. E então, juntando estas duas vertentes, criei o meu website, sandraisabelcorreia.com, onde exatamente partilho isso com a marca O Amor Existe. Tenho um pequeno espaço aqui em Lisboa, que se chama O Escritório, que é um novo conceito de escritório, onde as pessoas vêm fazer mentoria comigo e onde eu as acompanho, tanto a nível profissional, a descascar a cebola, como a nível pessoal, porque também faço mentoria, pessoal, na sua própria vida e também, no fundo, à procura do seu eu. E é isso. Muito bem, a Sandra é uma mulher que incentiva muito o sonho. Qual é a importância de ter sonhos e lutar por eles? É muito importante e eu tenho notado, aliás, nas minhas sessões de mentoria, a primeira pergunta que eu faço é exatamente essa: qual é o teu sonho? E é impressionante a reação das pessoas. É impressionante. As pessoas não estão habituadas a que perguntem por elas ou sobre elas. Qual é o teu sonho? O que é que está para além de ti? O que é que tu queres? O que é que tu ambicionas? Nós, nesta sociedade atual, estamos muito habituados é de nós para fora, a dar, a dar, a dar. Nós não estamos habituados a receber. A receber no sentido que alguém se importe connosco. Então, quando eu pergunto qual é o teu sonho, as pessoas ficam surpreendidas porque elas nunca param, ou é muito raro pararem para pensar: o que é que eu quero? Acha que os portugueses têm dificuldade em mostrar as suas emoções? É mostrar as emoções? Não, os portugueses têm dificuldade em Íntimas, emoções íntimas. Eu sei íntimas. que. Em mostrar, não. Os portugueses têm dificuldade em, primeiro, terem consciência
de qual é, o que é que eles querem, quais são as suas emoções. Uhum. Nós estamos muito formatados na sociedade a ser assim, assim e assim. Nós nunca podemos ser de outra forma, mas nós somos de outra forma. Então, se nós deixarmos de ser assim e passarmos a ser, ok, eu a assumir, eu tenho este sonho, eu sou assim, eu quero isto. E quando eu pergunto isso, as pessoas são apanhadas de surpresa. E eu digo logo, não é ser feliz. Isso é o que toda a gente diz. Qual é o teu sonho? Eu quero internacionalizar. Boa! Eu quero ajudar crianças e quero que as crianças... Vamos lá, isso é um sonho. Eu quero amanhã que a minha marca esteja no MoMA. Perfeito! Vamos lá trabalhar. Isto são sonhos concretos. É o que as pessoas querem. E isto tem sido o meu... A grande surpresa que eu tenho tido, no fundo também eu já sabia disso e a constatação, e se eu sou uma concretizadora dos meus sonhos e sou uma concretizadora dos sonhos dos outros, por que não ajudá-los a concretizar os seus sonhos? O sonho é diferente de um objetivo? É. O sonho é algo que nós consideramos inatingível. Um objetivo é como, eu agora estou aqui e eu daqui a bocado tenho um objetivo de ir até ao Marquês de Pombal por qualquer razão. É fácil, é um caminho, não é? É algo, o objetivo é algo que eu quero atingir daqui a bocadinho. Um sonho é algo que eu quero atingir mais à frente. Uma realização. E para eu chegar ao meu sonho, eu tenho que concretizar inúmeros objetivos. Ou às vezes nem tanto, porque às vezes o sonho realiza-se e concretiza-se sem nós estarmos à espera. É um propósito. Propósito de vida que muda não só a si, mas aos outros, não é? Quais são os sonhos que lhe falta concretizar? Bastantes. Eu tenho um sonho maior, que é criar uma escolinha de talentos. Talentos? Talentos. Promover, potenciar os talentos das pessoas, do ser humano. Voltando ao início, nós nascemos livres, nós temos sonhos. Nós temos dons, nós temos mais propensão para. Só que somos formatados pela sociedade e esquecemos que temos sonhos, esquecemos que temos dons, esquecemos quem somos. E depois tornamos-nos seres humanos autómatos e infelizes. Então, porque as pessoas não são felizes. Então, a escolinha de talento é uma escolinha que eu quero criar em Portugal e depois nos Estados Unidos, que é pegar nas crianças e pegar na juventude e pegar, porque é o genuíno, qual é o teu sonho? Qual é o teu dom? O que é que tu queres fazer? Trabalhar com essa criança e dizer-lhe, tu és livre. E na escolinha ter então diferentes áreas. Se a criança tem tendência para ser um bom líder, então, trabalhar com ela, potenciar esse seu talento, detectar o talento, potenciar o seu talento, mas também dizer-lhe que, ensinar-lhe a meditar, ensinar-lhe a fazer reiki, ensinar-lhe que existe muito mais para além da realidade física ou material, ensiná-los a serem resilientes, ensiná-los a focar no que os faz feliz, no seu amor, na sua paixão, no seu talento, para sem estereótipos eles um dia poderem vir a ser um bom líder, um bom judoca, um bom pintor, sem estereótipos, mas focado naquilo que realmente ele é e sem formatações. Excelente, pois eu espero que concretize esse sonho, porque tenho duas netas e gostava de mandar à sua escola. Com todo o gosto. E não sente falta, às vezes, de andar de um lado para o outro e visitar vários países e andar sempre nesse andamento? Não, para já não. Porque é uma grande mudança, não é? 13 anos ali... Para já não. Para já estou bem aqui. Aliás, eu sou algarvia. Eu estive no Algarve, após estes 13 anos, estive no Algarve durante um ano e meio. A descansar, como eu costumo dizer, e criei outros negócios para outros empreendedores, em inato, até que recebi orientações do meu eu e superiores, da vida, do universo, para dizer que eu tinha que vir para Lisboa. Então, isso é uma mudança de vida. Eu mudei para Lisboa em abril deste ano,
há muito pouco tempo, estou aqui há praticamente 2 meses a fazer este trabalho de mentoria, o do amor existe, e a trabalhar com as pessoas, porque a informação que eu senti e constatei e tomei consciência é que realmente as pessoas, estes empreendedores e as pessoas comuns precisam de mim, da minha experiência. E é isso que eu decidi fazer. Portanto, não sinto falta de viajar. Neste momento, o que sinto falta é regressar a casa, é ir ao Algarve, para o meu Algarve. Estou desejando ir agora tirar uns dias para a praia, descansar também, para começar uma nova época aqui, porque há muito trabalho para fazer em Lisboa. E daqui estarei um tempo e de seguida irei para os Estados Unidos, que esse é o meu objetivo, continuar o trabalho que estou a fazer em Portugal, mas Muito levar bem. Portugal para os Estados Unidos. Mas nós queremos que você também desenvolva aqui os portugueses, está bom? É isso Eles já têm lá mesmo, muita ajuda, os é americanos. isso, é levar Portugal para lá, é isso Quais são mesmo. os seus ídolos? Tenho uma grande referência que é a Pink, que é para mim a minha grande inspiração. Inspiro-me bastante também no Barack Obama, pela sua filosofia de vida. E tenho um mentor espiritual vivo, que se chama, é o meu Guruji, que se chama Swami Vishwananda. E que vive na Alemanha. Aliás, ele agora é famoso porque ele também é o Guruji do Rui Patrício. Quando o Rui Patrício agora saiu do Vi algumas Sporting, imagens disso. é, pronto, é o mesmo, é o Excelente, Swami, excelente. é um guru espiritual que partilha apenas just love, apenas amor. E eu aprendo muito com ele. Eu não lhe chamarei ídolo, chamarei-lhe uma inspiração, um guia, mas a minha própria inspiração é o universo, é Deus e é amor. A fé é importante para o líder. Acreditar, sim. Deixar fluir e acreditar. Muito bem, nós temos quatro ou cinco perguntas que sempre perguntamos a todos, que podem ser perguntas rápidas, respostas rápidas ou longas. Já me falou um pouquinho e parece que sim, que tem rotinas diárias e uma Tenho. delas é a meditação. É isso Pode-nos mesmo. comentar um pouquinho quando se levanta de manhã, a primeira coisa que Quando faz é. me levanto de manhã, sento na minha cama e faço um equilíbrio de chakras. Ou seja, através de uns símbolos que uso do Reiki, faço o equilíbrio dos meus chakras, preparo-me para o dia, coloco os meus objetivos para esse dia na minha mente, enraizo-me, porque eu sou gêmeos, sou ar, então eu tenho muito que enraizar aqui no planeta, enraizo-me e começo o meu dia. Depois, ao fim do dia, à noite, se tiver a oportunidade, faço então a minha meditação, sim, durante 20 minutos, com o meu incenso, a minha música, faço o meu reiki, faço o meu equilíbrio de chakras No também, final do dia, no final ou de do manhã e no dia, final do dia. para rever. Quando não tenho tempo, antes de dormir, faço sempre um bocadinho. E tenho uma prática desde criança, que é, nós chamamos rezar ou orar antes de dormir, mesmo que eu não faça a meditação à noite, por qualquer razão, eu rezo sempre a Deus a agradecer o dia que me deu. E assim fica durante a noite com esses raciocínios. Fez isso também durante esses 13 anos, quando estava a criar a Sim, sua empresa? sim, sim. Eu iniciei-me na meditação e no Reiki há 12 anos atrás. Portanto, eu faço isto há 12 anos. É impressionante porque, se a gente perguntar a muitos líderes a níveis mundiais e o que mais lhe ajuda, e muitos dizem é a meditação, ter 10 ou 15 minutos para eles É. limpar a mente e começar de novo, não é? Meditar, nem é preciso estarmos. Exato, exato. Basta ir à praia, basta olhar para o mar, sentar em frente ao mar 10 minutos, olhar ao mar e deixar Fazer fluir um a reset, mente. não é? Fazer um Fazer um reset. reset. Quem gosta de fazer desporto, está a fazer desporto, durante esse tempo faz medita. Existem muitas formas de meditar. Às vezes vejo muitas pessoas que estão, ai, estou tão ocupado, não consigo ir ao ginásio, não consigo parar, etc. E eles, ao não conseguirem parar, não conseguem ter o alto rendimento que necessitam para realmente realizar tudo aquilo que Ir ao necessitam, não é? cinema é uma meditação, a mente limpa. Nós estamos a ver um filme, estamos entretidos. Existem tantas formas. Eu claramente prefiro o meditar estar comigo, não é? Dentro do meu mundo. Mas cada um tem a sua maneira e devemos respeitar a maneira de todos. Exatamente. Se tivéssemos uma máquina do tempo e voltássemos à Sandra de 18 anos, o que é que faria diferente? 18 e 80. 18 e 80. Para a frente e para trás.
Para trás, eu acho que faria tudo igual. Tiraria o mesmo curso que tirei. Teria vindo para Lisboa como vim, com 18 anos, porque no Algarve não existia universidade nessa época. Portanto, faria exatamente a mesma coisa. Provavelmente, o que teria pedido aos meus pais era, aos 20 anos, ter ido estudar um ano fora. Pronto. Para aprender mais. Por todo o caminho que fiz, foi sempre sozinha nesse campo. Na altura não era, hoje temos os Erasmus, mas na época não existia, não é? Pronto. De resto faria tudo igual. Ok. E a Sandra com 80 anos, como é que se vê? A Sandra com 80 anos vê-se como uma guia de pessoas, okay. Vê-se como uma orientadora e vê-se como uma inspiração do amor para o mundo. Muito bem. Se tivesse que escrever um cartaz com uma palavra, ok? O que é que essa palavra seria e onde é que o colocaria? O amor existe. O amor existe? O amor existe. E onde é que o colocaria? Colocaria no cimo do Parque Eduardo VII, no cimo da natureza. Temos a bandeira de Portugal. É o parque, é a natureza, representa o planeta Terra, a Mãe Gaia, o verde, que é a nossa fonte de energia, e daqui de baixo toda a gente poderia olhar Lisboa, Portugal, o amor existe aqui. Que bom, que bom. E até algum livro que a inspirou, ou algum livro que costuma oferecer? Tenho um livro que me inspirou muito, nesta fase muito da minha descoberta como pessoa e consciência e inspiração, que é o livro do Paulo Coelho, O Diário do Mago, que explica e onde ele conta toda a sua viagem a Santiago de Compostela, a sua peregrinação e o seu encontro com ele próprio, o encontro com os seus medos, os seus bloqueios, os seus próprios monstros e ele ter ultrapassado isso. Então, esse livro para mim é uma bíblia. Acho que temos medo de encontrar a nossa... Temos. Verdadeiro eu. E a nossa sombra é tão feia. Eu conheço a minha. Eu já me encontrei com a minha. O nosso é feia. É muito feia. Porquê? É muito feia. Porque não tem nada de bom. A nossa sombra não tem nada de bom? Não. Não. O nosso ego é tão feio. Tão feio. Que temos que fugir dela. Não é fugir, é... Reconhecê-lo, aceitá-lo e dizer, eu não te quero mais comigo. Maravilha. Eu desautorizo que tu estejas aqui comigo. Eu só quero ser amor. É como aqueles desenhos animados, não é? Tem um anjinho do lado e tem o diabo do outro. E a gente temos de saber a nossa sombra, por exemplo, a minha sombra eu comparo-a muito como algo muito psicadélico, com muitas cores e tipo uma montanha russa. E com muitas cores, é como se fosse uma discoteca a bombar. Ou melhor, é como se eu tivesse tomado, imagino eu, um grande drunfo, vamos lá ver, eu tivesse psicadélica e ali um mundo cheio de cores e a lutar, não é? Contra aquelas cores, aquela montanha. Pode aqui parecer bonito, mas não é, é muito feio. Mas às vezes é necessário, não é? Temos que enfrentar essa luta. Eu adorei passar por isso e reconhecer-me e ver-me para então depois sim ver a minha própria energia, a minha essência, quem sou eu e dizer ok, eu sei o que é que eu quero e o que é que eu não quero e o que é que eu trabalho para não ter mais em mim, porque eu percebi que o ego foi criado, eu adquiri-o porque o homem assim o fez e assim me fez crer que existe o medo e que existe a ilusão. E não existe. Existe porque nós fomos na nossa mente ensinados a viver no medo. O que existe é apenas amor. Que bom, que bom. Os empresários ou pessoas que estão a pensar em empreendedorismo ou empresários, só para terminar, qual é que duas dicas que lhe daria a eles para enfrentar esse medo e dizer vamos em frente? Acreditar neles. Acreditar neles. Serem resilientes.
E não desistirem. E não desistirem. E eu sei que já falou um pouquinho disso, mas gostava de saber melhor onde é que podemos encontrar toda a informação acerca dos projetos que têm em mãos ou como é que eu posso ser mentorizado pela Isabela, Sandra Isabel Correia. www.sandra.com. sandraisabelcorreia.com é o meu site, ou nas minhas redes sociais, Sandra Isabel Correia. E no meu site tem uma parte parte que tem vem-me visitar. E então basta a pessoa entrar aí e enviar, tem lá um texto, a pessoa lê e se sentir, basta enviar preencher o formulário que está lá e vem diretamente para mim e marcar uma sessão comigo. Portanto, façam isso, marquem uma sessão, aprendem de quem sabe fazer, já fez, ok? Mas não tem que ser mulher para fazer isso, não é? Não, é homens, eu tenho homens também faço mentoria a homens, claro que sim. O mundo é equilíbrio, não ótimo. Faria sentido de outra forma. Ótimo, eu acho que sim. Olha, muito obrigado. Nada, okay? Obrigada eu. Fico muito feliz e espero que seja um sucesso. Eu não conhecia essa situação, vou recomendar, vou lá visitar e conto comigo para qualquer coisa que seja necessária no futuro e agradeço muito ter passado este tempo comigo. Nada, eu é que agradeço, obrigada.